Olha que situação difícil, eu vou relatar o caso, você deixa aí nos comentários a sua opinião se quiser, tá? Eu tampei aqui porque, cara, eu não tô falando nada sobre quem foi que fez, eu tô falando da situação, tá? Pra você avaliar, né? Certo, vamos lá. Placa WF106 do cliente apresentou erro 3E, mandou mensagem para um pessoal aí, o pessoal falou, a gente conserta, você envia pra gente, manda vídeo, tudo beleza. O cliente enviou a placa voltou para casa dele, ele feliz da vida pro Américo. Me mandaram um vídeo da placa funcionando, tranquilo, procedimento padrão. Só que quando eu peguei a placa para instalar na minha máquina, eu já notei que não estava de acordo com o combinado, porque o pessoal fala que é serviço top de linha, com resina original e não tem resina, tá vendo? O pessoal manda vídeo de um ângulo, mostra, né, a propaganda de um ângulo que não dá pra ver que não é resinado. Falou, pô, já fiquei chateado aí, mas tudo bem, né, dá pra relevar. Ele instalou na máquina dele, funcionou 1 mês, 2 meses, 2 meses e meio, quase para completar 3 meses, ela voltou a apresentar erro 3E. Mandou mensagem pro pessoal, o pessoal falou, ó, passa o autoteste e vê o erro que dá. Deu erro 3E1. Pessoal, sua placa morreu, acabou, só outra, você tem que mandar ela pra gente pegar uma base de troca que a gente tem aqui, isso, aquilo, tem que comprar, não tem jeito, morreu a placa. E aí ele, puxa, fiz um reparo recente, não tem a garantia do reparo, é o erro 3E, né? O pessoal falou, ó, dá uma olhada atrás da sua placa. Tem uma etiqueta explicando. Processadores não tem garantia. Não sei o que tô falando, tô lendo. Tampei, não tô falando nada de quem foi que fez, tá? Independente de quem foi, eu tô falando da situação. E ele mandou mensagem pra gente, relatou a situação, falou, Américo, me explica qual que é o nome desse componente. Eu falei, olha, ele é um módulo IPM, né? Módulo inteligente de potência. Aí internamente ele vai ter os 6 transistores de GBTs, que vão ser chaveados pelo microcontrolador, vão pegar a tensão de desse link e mandar para sair do VW. Ele é um cara bem entendido, então foi fácil explicar para ele, né? Falou, Américo, então assim, não é processador o nome? Eu falei, cara, eu não chamaria de processador. Eu chamaria ele de módulo inversor. E se for para chamar alguma coisa de processador, seria um microcontrolador, né? Ele pode ser chamado de processador, que ele de fato faz o processamento de tudo na placa, né? Memória dos programas, acionamento dos periféricos. Ele falou, caramba, Américo, então o pessoal me vende com um nome para eu depois não poder contestar, né? E aí ele ficou tão chateado com a empresa que ele falou, Américo, eu vou mandar para você, você conserta para mim, eu não tô perguntando nem o preço. Mas claro, a gente já deu pré-orçamento, prazo, tudo no padrão. Ele falou, Américo, conserta essa placa para mim, que agora eu confio no seu trabalho, eu sei que você vai fazer acabamento, tudo bonitinho, tudo no padrão. Por que que eu tô falando isso? Cuidado, tá? Se a empresa já começa não cumprindo com o acordado, às vezes uma coisa simples que você fala, pô, a resina que ele já viu faltando, né? Você vê, uma coisa simples já não cumpriu com o acordo, quanto mais com a garantia. Você quer correr esse risco? Claro que não. Então é com a gente